Oradores do 2º Fórum Hands Up 2013-2014, subordinado ao tema do impacto das redes networking, Facebook e LinkedIn, no percurso pessoal e profissional. Dr. Pedro Caramés, especialista em marketing digital e LinkedIn. O Dr. Vasco Marques, CEO e founder da W2B.pt, especialista em marketing digital e Facebook. E o Dr. Ivo Madaleno, pinstagramguy.com. Boa tarde a todos também presentes. Eu sou a Daniela, sou a coordenadora do Departamento de Formação e Desenvolvimento do EXUP, responsável pela organização deste fórum, em conjunto com a Bárbara, com o Sereia e restantes órgãos da Faculdade. Gostava de agradecer a disponibilidade a todos para estarem presentes aqui hoje do Salão Nobre, tanto aos oradores, por se mostrarem disponíveis a colaborar no esclarecimento dos estudantes que são licenciados nesta escola, assim como a todos vocês. A ideia subjacente deste fórum é que os estudantes fiquem alertados para os factos expostos nas redes online e para poderem condicionar o futuro, tanto a nível pessoal como profissional, dado que cada vez mais se verifica que as empresas visualizam o perfil do candidato antes de o recrutar efetivamente. É com todo o gosto que damos início ao debate, ao debate que será moderado pela Bárbara, mas antes disso, vamos ter uma pequena apresentação do Dr. Vasco. Pode vir aqui, por favor. Bem, muito boa tarde. Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui nesta universidade. Vou só em alguns minutos fazer uma introdução, partilhar algumas dicas na área de pegada digital. Estas dicas são como é que podemos criar boas pegadas digitais. É aí que nos interessa focar, ou seja, o que é que vocês podem fazer para que o vosso percurso na área digital vos venha a trazer frutos interessantes mais tarde, nomeadamente como estudantes ou quem está a começar o seu negócio, a sua vida profissional, ou quem já está com alguns anos de experiência. Em primeiro lugar, eu gostaria que, enquanto eu vou falando, vocês podem instalar uma aplicação grátis, que é a Layer, para fazermos uma experiência de realidade aumentada com esse flyer que vocês têm sobre o YouTube. E é precisamente o que é que nós podemos fazer na área digital, junto com o mundo offline, ou o mundo presencial, ou o mundo real. E gostaria de realçar também que, por mais digitais que sejamos, em primeiro lugar, estão sempre as pessoas. E por isso é que as nossas ações na área digital devem refletir que, em primeiro lugar, estão as pessoas. No Facebook, há algumas coisas que podemos fazer. Uma delas é partilhar conhecimento. E, em vez de criticarmos que as redes sociais expõem-nos muito a vida pessoal, devemos partilhar tudo o que pode ser tornado público. Ou seja, a partir do princípio que tudo o que colocam na internet, mesmo que coloquem só para amigos, partem do princípio que ficará disponível para o mundo. Se fizerem isso, não têm problemas com as redes sociais, nem com a área digital. E, portanto, há que partilhar o melhor que vocês fazem na vossa área profissional, ou mesmo a nível pessoal, que possa ser tornado público. Uma outra coisa interessante são os grupos. Os grupos é uma excelente forma de mostrarem e de se ligarem a outras pessoas, e mostrarem aquilo que sabem. Portanto, é uma boa forma de criar uma pegada digital. As páginas também é uma forma de vocês atraírem pessoas e fãs que estão interessadas naquilo que vocês estão a partilhar. Também é muito importante. Podemos estabelecer inúmeros contactos, aliás, surgem-nos muitos negócios através do Facebook, portanto, é uma forma de comunicação interessante, porque vem tanto o perfil como a página, acaba por criar uma rede, relação e todo tipo de negócios ou todo tipo de ligações profissionais vem da ligação pessoal, de como é que nós somos em termos de pessoas. Isso é que é o mais importante.
acrescentarmos valor e, portanto, partilhar aquilo que sabemos fazer. Trago-vos aqui um exemplo. Esta é uma lista com alguns dos grupos que estou a gerir, neste momento são cerca de 30. Foram grupos que eu fui criando, sem nenhum objetivo em particular. Simplesmente eu queria partilhar conhecimento, mas de uma forma organizada. E não queria ficar só com os links para mim, queria que outras pessoas comentassem. Com o tempo foi crescendo, e todos os meses cresce 10 a 20%, já são mais de 5 mil pessoas que estão ligadas aos grupos, e a partir destes grupos surgiram contactos interessantíssimos. Portanto, é interessante, e reparem que mesmo que já tenha muita experiência nesta área, gosto de partilhar o conhecimento, quem está a começar deve fazê-lo ainda mais. E não precisam de criar necessariamente os grupos, podem aderir a grupos e juntar-se a esses grupos e partilhar e criar ligações, é uma excelente forma. Pelo Facebook, porquê? Porque é a rede social mais utilizada, não é? Se um dia for outra rede social, passamos para outra. O website é uma excelente forma também, um blog, ou o que quiserem, portanto, qualquer presença do formato de site, em que vocês controlam melhor os conteúdos, irem partilhar regularmente, uma vez por semana, uma vez por mês, partilhem regularmente o vosso conhecimento. Vão atrair visitas do Google, vão atrair contactos, e isso pode mudar a vossa vida profissional. Todos os sites de redes sociais são importantes, cada um com a sua particularidade, como o LinkedIn, o Pinterest, como também vão falar, mas existem mais, o SlideShare, o Scribe, o YouTube, o Twitter, o Google+, existem pelo menos uma dúzia de redes sociais importantes, tenham também lá a presença e partilham o vosso conhecimento. O YouTube é um motor de pesquisa de vídeos, é o maior site de vídeos do mundo, com 1 milhão de utilizadores únicos mensais. Está a crescer muito, existem fenómenos, aliás, quando existe um fenómeno viral, ele vem pelo YouTube. Portanto, o vídeo é um meio de comunicação que chega ao maior número de sentidos. Portanto, é uma forma de comunicar por excelência. Vocês podem criar um currículo criativo, podem apresentar as vossas ideias e os vossos projetos. Temos feito algumas coisas interessantes, que são Hangouts. Já estamos a terminar a primeira temporada, já estamos a agendar a terceira temporada, até maio, com especialistas que vamos convidando, profissionais que trabalham numa área e partilham o seu conhecimento. É partilha de conhecimento desinteressado, sem nenhum objetivo comercial, tem tido uma adesão enorme e número de visualizações muito grande, traz notoriedade. Portanto, isto qualquer pessoa pode fazer, com uma webcam, qualquer um. Como estamos a fazer agora neste momento, a transmitir em direto para a internet e para todo o mundo este evento, porque temos feito com outros eventos, em que, para além de muitas pessoas estarem a assistir, via internet atualmente tem uma audiência ainda superior. Portanto, é uma forma também de ter uma boa pegada digital com aquilo que fazem no terreno, seja o que for, qualquer evento que participam, podem transmitir em direto. Hoje em dia isso consegue-se fazer com qualquer equipamento. Trago-vos aqui um vídeo muito interessante do Miguel Durão. Miguel Durão é um copywriter português, um criativo, foi primeiro para a Inglaterra, e sem emprego, portanto foi lá tentar encontrar o seu emprego. Entretanto fez este currículo, é o seu currículo, e foi contratado por uma agência e hoje ele é o responsável por tirar 10 milhões do último quadrado dos 4 de Milka, que foi um sucesso na França e na Alemanha. É uma campanha espetacular, sugiro que vejam o vídeo. E o que levou a este caminho foi este vídeo curto. Esta é a namorada dele, portanto ele conseguiu um emprego através da namorada. Realmente com uma namorada destas é fácil conseguir um bom emprego, provavelmente, não é? Ela é modelo e eu vou-vos mostrar rapidamente o vídeo para perceberem a ideia. Ele foi criativo, ou seja, no fundo o que estava aqui a dizer no vídeo é: vejam a minha namorada top model, ela é super inteligente, tem MBAs, tem tudo, portanto, para ela estar com ele é porque ele tem que ser muito bom em palavras, porque a aparência não é assim tão boa quanto a foto pelo menos quer transparecer. Portanto, ele tem que ser muito bom em palavras, a conquistar. E, portanto, um copywriter tem que ser muito bom em palavras. E foi este vídeo que mudou a vida dele. Tem centenas de milhares de visualizações. Isto é só para refletirem que é uma boa pegada digital. A partir daí, as agências não largam, querem contratá-lo. E um vídeo simples, portanto, nem sequer têm que perceber de vídeo. Têm que ter boas ideias e, mais importante que tudo, têm que as fazer. Ter boas ideias não chega. Por isso, a mensagem que eu queria passar é que não é preciso ser nenhum super-herói para deixar uma boa pegada. Como vimos, tudo o que está aqui trouxe os exemplos que qualquer um de vocês pode fazer. Alguns que foram, outros que fizeram, outros que eu fiz, outros que vocês podem fazer, pessoas que eu conheço, vocês podem fazer. O que eu recomendo é que tenham uma ideia, implementem e da forma mais simples possível. Só para terminar, esse flyer que vocês têm aí, podem pegar nele. E agora com a aplicação que vocês instalaram, se apontaram, portanto, aqui é uma pegada digital para o mundo físico, portanto, eu vou demonstrar aqui. Já está. Portanto, eu apontei
a câmara, com a aplicação realidade aumentada, e automaticamente aparece vídeo do YouTube, o vídeo relacionado com o que está aqui, portanto, a parte digital com a parte tradicional. Podia ter vídeos, podia ter link do vosso currículo, podia ter para se tornar fã da página do Facebook, podia ter um portfólio, o que vocês quiserem. Portanto, é muito fácil, uma aplicação grátis, muito fácil, por exemplo, vocês irem a uma entrevista e até levarem um flyer engraçado qualquer e entregar. E o entrevistador vai ficar surpreendido que aquele flyer não tem nada. Por exemplo, pode ter uma foto, simplesmente. E pedem para ele apontar o telefone e no vídeo ver o vosso currículo. Vão marcar a diferença. E são coisas que podem fazer custo zero. Muito obrigado pelo vosso tempo. Bem, depois desta breve apresentação do Dr. Vasco, iniciaremos então este fórum com o debate acerca do que deve ser colocado ou não nas redes de networking. De acordo com a JobVite, uma entidade que apresenta resultados anuais em relação a vários processos de recrutamento, durante este ano, 65% das empresas recorreu ao perfil do candidato no Facebook antes de o contratar e 94% ao LinkedIn. Perante isto, podemos afirmar que o LinkedIn acaba por ser semelhante a um currículo? Passo a palavra ao Dr. Pedro Caramês. Sou eu que... Ora, muito boa tarde. Antes de mais, agradeço o convite para estar aqui a deixar-vos aqui algumas palavras. Como já perceberam, o Vasco mostrou isso no último slide, portanto, nós não trazemos imagens, portanto, devemos ser bons em palavras, não é? Digo eu, como não colocamos nenhum slides de apresentação. Ora bem, relativamente a isso, à questão que me coloca... Estes resultados são esmagadores para se perceber a importância desta presença. Dentro daquilo que seja este estudo que vocês apresentaram, como muitos outros, continuam de facto a apontar o LinkedIn como o verdadeiro espaço, a verdadeira presença mais de contornos profissionais. E, na verdade, ela hoje provavelmente terá ainda mais valias do que um currículo normal. Eu hoje em dia, se calhar, já acredito muito menos no modelo tradicional de currículos, que provavelmente vigorou durante muito tempo, mas que hoje está praticamente desvalorizado para estas outras formas de... O Vasco mostrou uma forma de videocurrículo que tem tido, aliás, este exemplo... Vem já na linha de muitos outros exemplos, como muitos também ligados a esta área, ligados à área criativa, mas que provavelmente aqui para grande parte de uma plateia, se calhar mais left brain, portanto uma plateia um bocadinho mais virada para o hemisfério esquerdo, mais racional, mais, veja no LinkedIn de facto uma presença aqui um bocadito menos explosiva ou menos efusiva do ponto de vista visual, mas mais rica em conteúdo. E, na verdade, hoje em dia o currículo, a presença no LinkedIn tem muito maiores valias relativamente ao currículo tradicional, porque ele junta a vossa rede de contactos, ele junta as vossas recomendações, ele junta toda esta, digamos, ligação e toda esta presença profissional que vocês vão tendo com o passar dos anos. E isso acaba por ser muito mais valioso do que, aliás, grande parte dos recrutadores com quem vou trabalhando, embora recebendo currículos tradicionais, acabam por desvalorizá-los em relação àquilo que depois vão beber, aquilo que é a informação que está exposta no LinkedIn. Portanto, eu acho que é hoje mais do que isso, não é? E depois é um currículo dinâmico, não é? Portanto, não é um currículo estático, não é um currículo que, de alguma forma, só seja apresentado. É algo que eu acho que traz outra riqueza e outra... E, pronto, falávamos do currículo como falamos do cartão comercial, não é? Aqueles cartões de visita que nós normalmente concebemos e criamos logo nas fases iniciais da nossa vida profissional. O LinkedIn é também, e tem, digamos, concorrido para substituir este cartão de visita. E, portanto, o nosso cartão de visita é hoje, essa, digamos, está presente, obviamente, aqui nesta rede, não é? No caso do LinkedIn. Obrigada.
perguntas, por exemplo, em relação ao Facebook. É efetivamente preciso ter cuidado com a linguagem quando estamos a publicar determinados assuntos no Facebook? Passa, Pedro. Olá, boa tarde a todos. Também quero agradecer aqui o convite e a presença. Já lá vai o ano de 95, foi quando entrei aqui nesta faculdade e como antigo aluno. E as coisas hoje em dia estão muito diferentes. E efetivamente aquilo que nós publicamos, e como disse o Vasco, tudo o que nós publicamos hoje em dia, quer seja no Facebook, quer seja no Twitter, quer seja no LinkedIn, vai ficar, mesmo que hipoteticamente seja só para um grupo restrito de pessoas, vai ficar registado e pode ir parar e pode ser visto por qualquer pessoa. Portanto, é importante que tenham atenção com aquilo que publicam e a forma como o publicam. É lógico que há coisas, e hoje em dia as redes sociais permitem-nos partilhar alguns aspectos da nossa vida, quer com os nossos amigos, quer com o mundo, de uma forma muito diferente e mais aberta. E tem os aspectos positivos e negativos relativamente a isso. E estava há bocadinho aqui a conversar com o Pedro, e a principal e uma regra que é infalível relativamente àquilo que vocês devem pensar se publicam ou não publicam é pensar se a vossa avó iria ficar muito chocada com o que estão a publicar. Se acham que sim, não publiquem. Se acham que não, podem publicar, e é uma regra que é sempre infalível. Há avós mais liberais, outras menos liberais, mas de um certo modo funciona sempre bem, e tenham sempre presente que qualquer foto, qualquer mensagem, qualquer coisa que vocês publiquem pode ser vista por qualquer pessoa. Não sei se os restantes oradores têm a mesma opinião. Sim, também falaram muito bem. Eu gostava também já agora de acrescentar, em relação ao Facebook. Às vezes estou a analisar o feed de notícias, portanto o que vemos na página principal, e por vezes dou por mim, e vocês também com certeza, a ocultar publicações de amigos nossos, que são amigos do nosso, é assim, que no mundo real são espetaculares, mas no mundo virtual são um bocadinho chatos. E nós temos que ocultar para não roubar o nosso tempo, depende do objetivo, que usamos o Facebook, no meu caso uso para trabalhar e para socializar. Então, quando são publicações irrelevantes, oculto. Aquela pessoa saiu praticamente da minha rede, pelo menos virtual. E vê-se com muita frequência publicações desinteressantes. Nós somos o que partilhamos. O nosso inconsciente trai-nos no iPod. Por mais que queiram parecer uma coisa, o que vocês partilham é como numa conversa, estar a conversar com alguém, dá para ver também qual é o tipo de pessoa, não é? E nas redes sociais, embora se possa tentar manipular um pouco, acaba por acontecer mais tarde ou mais cedo. Especialmente quando alguém se chateia com alguma coisa, partilha no Facebook. Preciso ter muito cuidado. Por vezes eu estou a analisar, até ou qualquer uma das pessoas, estamos à procura de alguém, ou às vezes contacto uma empresa, precisa de alguém na área digital. Eu vou tentar lembrar quem é que tem partilhas interessantes nos grupos e até no seu perfil, nesta área, que demonstra competências, o seu perfil, etc. E às vezes algumas pessoas podem ser eliminadas dessa lista, quem diz, eu no meu caso sou recrutador, mas sou uma empresa, por publicações desinteressantes. A Google, quando recruta alguém, para além de ser altamente exigente em termos de formação académica e experiência, e verem isso muito bem, uma das coisas que eles fazem, e um teste que fazem, é se, com quem vai trabalhar, se conseguiria passar uma semana de férias só com aquela pessoa. Portanto, não é fácil, vocês já tiveram de férias com muitos amigos, e há amigos que são porreiros, mas nas férias são chatos, não é? Vocês não conseguem aturar. E, portanto, este é o último teste que a Google faz. Se o colega disser que não conseguia, que é até bom, um excelente profissional, há pessoas que são excelentes profissionais, mas que são tão exigentes ou tão perfeccionistas que ninguém os consegue aturar. Mas que num determinado perfil funciona muito bem, mas numa determinada equipa pode não funcionar. Portanto, isto para dizer que tudo o que partilhamos é muito relevante e diz tudo de nós. Especialmente no Facebook, que é onde mais partilhamos. No LinkedIn partilhamos mais do ponto de vista profissional, já vai com um filtro. O LinkedIn é efetivamente o CV universal, portanto, quando, até nos eventos, o link vai do currículo ao LinkedIn. O interessante do LinkedIn é também podermos integrar com outros sites de social media, não é? Como o vídeo, como as apresentações, como uma série de conteúdos que podem ver.
o próprio Pinterest, também acaba por ser uma rede social interessantíssima, que está a crescer, mas hoje é o Facebook que domina o mundo, com cerca de 1.200 milhões de utilizadores, já excluindo a China, por censura, e outros países, o Irão, etc. Portanto, impera. Portanto, temos de ter muito claro com aquilo que partilhamos e tentar partilhar aquilo que realmente demonstra as nossas competências. Mas nós, muitas vezes, não sabemos que está muita gente a ver as nossas publicações e que a maioria nem sequer, nem comenta, nem faz like, mas vê. E fica com aquela ideia de vocês. Portanto, tentem partilhar o melhor que vocês podem dar do ponto de vista pessoal também, porque é uma rede pessoal, mas também do ponto de vista profissional. Já que referi os likes, será que o facto de uma publicação ter muitos likes refere efetivamente que é uma boa publicação, que tem interesse? Eu vou ter que dizer uma coisa, que é, eu publico com muita frequência dicas fantásticas de marketing digital, de Google, de vídeo, Facebook, etc. Ninguém me liga. E para eu me sentir um bocadinho melhor, tenho colocado de vez em quando uma foto de uma jantarada ou uma foto tratada e já há mais likes. Pronto, isto para dizer que normalmente as coisas mais, enfim, mais banais acabam por ter mais interação. Tudo o que nos obriga a pensar um bocadinho, há menos interação. Veja-se que os conteúdos da televisão, os conteúdos do site, os que são mais consumidos, são os que talvez ou que nos divertem, ou que apelam um instinto, no caso da comida, apelam um instinto, reagimos sem pensar, etc. O que não invalida de nós não publicarmos conteúdos de valor. O facto de ter menos likes não significa que muitas pessoas viram. Portanto, isso é que é importante. Quantas pessoas chegaram. Do ponto de vista pessoal, cada um gera aquilo que acha que deve partilhar. Por exemplo, eu tenho a política de tudo o que eu partilho nas redes sociais, seja ela qual for, pode ser tornado público, toda a gente pode ter acesso. Portanto, cada um terá que definir a sua política. E se for uma empresa, então, terá que ter uma política alinhada com a cultura comercial, a cultura organizacional. Aí com a empresa são páginas e há que ter um cuidado, aí há que seguir mesmo a política. Nós neste momento tivemos a informação de que já há comentários online acerca da transmissão. Gostaríamos de saber o que é que foi dito. Temos aqui uma questão de alguém que nos está a seguir online que diz, ou melhor, pergunta, no que às redes sociais diz respeito e ficando as duas com mais expressão em Portugal, Facebook e LinkedIn, é sensato dizer que o LinkedIn representará a nossa face profissional e o Facebook a face pessoal? Ora bem, relativamente a essa questão digital, portanto, a nossa plateia complementar que ocupa os outros lugares que aqui estão vazios, atualmente é um pouco essa a divisão. Aliás, eu acabo até por normalmente simbolizar isso, dizendo que o LinkedIn é o nosso escritório, o Facebook é a nossa casa e o Twitter é o nosso bar. Não sei agora no Instagram, nem no Pinterest, mas deve andar ali. A galeria, o Pinterest deve ser a galeria de arte. É óbvio que muitas das pessoas têm estas duas águas bem separadas. Eu acho que grande parte de vocês que aqui estão, provavelmente no próximo ano, ou se calhar nos próximos dois anos, começa a sentir o quê? Provavelmente a vossa política de utilização, portanto, não intencional daquilo que era a vossa presença no Facebook, e que, pronto, por via também da vossa relação de amigos e de família, era muito virada para questões sociais, tem agora e provavelmente começam vocês a sentir, e se calhar também com muitas destas intervenções que vocês vão ouvindo, seja na faculdade, seja fora, o Vasco, eu, o Ivo, vamos fazendo muitas ações também dedicadas a estas áreas fora dos contextos académicos, mas a verdade é que eu acho que vocês estão numa fase difícil. Difícil que é a mudança, uma mudança de paradigma, que é aquela que era uma presença única e exclusivamente, uma participação social onde se partilhavam fotografias dos copos, das coboiadas da queima das fitas. Tenham muito cuidado com a queima deste próximo ano, ok? É já um alerta importante, porque como o Vasco diz, pá, o caso, ainda mais do caso do Facebook, são redes que não vos dão o direito ao esquecimento. E, portanto, aquela fotografia em poses um bocadito alcoolizadas pode depois ter um efeito que perdure no tempo, um pouco desastroso para aquela que é a vossa imagem. E, portanto, eu acho que vocês agora vivem exatamente nessa fase, que é, ok, provavelmente, como o Vasco diz, é pá, se eu publico um conteúdo de uma dica interessante, tenho 2 likes. Mas se eu publicar uma francesinha, eu tenho 200, não é? Se eu publicar uma fotografia em poses provavelmente mais
ou até com um QR Code na cabeça, como foi há duas semanas, provavelmente tenho mais... Há duas semanas tive uma intervenção cirúrgica e meti um QR Code na careca, não é? E, portanto, agora, evidentemente que esse registo que de partilhas, houve uma universidade sueca que fez um estudo muito interessante com um grupo, já depois posso depois partilhar os links disso, e essa universidade fez um estudo sobre o tipo de partilhas que as pessoas têm no Facebook. Diz-me que partilhas e eu dir-te-ia quem és. Não é? Parece uma coisa quase assim meia profética, mas a verdade é que isso diz muito da personalidade das pessoas. Não é? Como o Vasco diz, essa política de partilhas, embora haja de facto aqui um contexto que nós acreditamos que se calhar 10% das pessoas fazem 90% das partilhas, não é? Há de facto aqui uma população muito silenciosa no mundo digital, mas eu acho que vocês neste momento estão provavelmente nesta grande etapa, que é perceber que esta pegada digital é importante e perceber agora que tonalidade ou que tom de voz vocês vão ter no plano digital. Que tom de voz é que eu vou usar? Se vou continuar a ser o Zé dos copos e o Zé que partilha coisas de grandes vibes, ou a Maria que partilha, que tipo de conteúdos é que nós vamos querer partilhar? E nesta fase onde nós acreditamos, e eu tenho, como vos disse, tido a felicidade de interagir com muitos recrutadores, com muitas pessoas do mundo profissional, e eles de facto sentem exatamente este processo de transição vosso, que é o facto estes anos de transição da vida académica para a vida profissional, que são anos complicados, porque é despirmos a nossa farda de estudante da ramboia e da copofonia, ou provavelmente com discussões filosóficas sobre o futebol ou sobre o estado da nação, para questões obviamente diferentes do nosso contexto profissional. E, portanto, esta mudança é uma mudança complicada, não tenho dúvidas, e nós acreditamos que é uma mudança difícil de fazer. Porque, daquilo que eu tenho ouvido de muitos recrutadores, muitos deles dizem: já não recrutei, portanto, já parei o processo de recrutamento de um profissional que estava em início de carreira, pelo tipo de partilhas e pelo tipo de imagem que colocava nas redes sociais. E se vocês, cada um de vocês, for para casa agora googlar-se, ou googlar aí pelo vosso smartphone, vai descobrir que quando googlam o vosso nome, ok, os primeiros resultados serão quase todos da vossa pegada digital nas redes sociais todas, Facebook, LinkedIn, Twitter, Google+, provavelmente eu arriscar-me aí a dizer, a não ser que se chamem Cristiano Ronaldo, que arriscar-me a dizer que o top 10, os primeiros 10 resultados serão a presença nas redes sociais todas. Portanto, é aí que eles vão, é aqui que os recrutadores vão aferir e validar, digamos, a veracidade do vosso conteúdo, que tão bonito e tão embelezado esteve naquele currículo em formato Europass que vocês colocaram, não é? Mas que depois o vosso nome, ainda por cima, se forem nomes assim tão comuns como Caramês, facilmente a gente fica, portanto, não consegue permanecer despercebido, não é? neste contexto digital. Portanto, pensem de facto nesta fase. Não queremos crises existenciais, não é? Quer dizer, não queremos levar aqui a que vocês se fiquem silenciosos e nem silenciar as vossas partilhas, mas obviamente olhar para elas com outra atenção, com uma outra... Pensando que, eu há pouco estava a falar ao Ivo, estava a dar um exemplo, é claro que, ok, vocês também podem dizer, bom, mas o Pedro já não entra nesta leitura. Há dois domingos atrás, publiquei no Instagram, e pronto, e o Instagram depois fez o favor de partilhar nas minhas redes todas, a minha leitura de domingo. Portanto, publiquei uma fotografia de um livro de um senhor chamado, com nome de futebolista, chamado Nuno Gomes, e que é o maior vendedor imobiliário, ou foi considerado durante vários anos o maior vendedor imobiliário da Europa. Publiquei, não conheço o senhor, publiquei a fotografia e disse: este domingo vou-me dedicar às vendas e vou tentar chegar ao topo. Era o título do livro. Isto foi no domingo. Na segunda-feira estava a receber um telefonema para amanhã, às 19 horas, apresentar o livro aqui no Norte Shopping, amanhã. Portanto, e foi com uma fotografia do Instagram que eu disse que estava a ler o livro. Foi com essa fotografia que o senhor me ligou na segunda-feira a convidar-me para apresentar o livro
pronto, algo que me deixou muito, muito sensibilizado. Foi uma partilha apenas. Foi uma partilha de uma fotografia que, obviamente, que se expandiu para uma série de redes. Portanto, vejam a importância que às vezes é. Também estava a falar que, nos últimos meses, e destas partilhas literárias que vou fazendo, algumas delas que não são, como esta, não era inofensiva. Portanto, claro que eu ali, que eu partilhei de bom gosto, até para partilhar as minhas, os meus interesses literários, mas em algumas, alguns livros atrás, portanto, esta semana, por exemplo, publiquei um livro de um senhor chamado Daniel Pink, que escreveu A Nova Inteligência, uma série de livros, e um dos grandes laureados da Forbes, e um best-seller, e um autor best-seller de, muitos, de vários livros. O senhor partilhou e comentou a minha partilha no Twitter. Pedro, ainda não tinha visto a capa do livro em português, agradeço a partilha e gostava de ouvir um comentário. Portanto, isto aconteceu com o Daniel Pink, com o Roberto Chiniachik e com o Chris Guillebeau, da geração Startup? Ou Startup 100 dólares, não é? É, 100 dólares Startup. Portanto, uma série de livros onde acabei por tagar estes autores e eles responderam. Pronto, não me senti, senti-me um leitor como qualquer um de vocês, não é? E, portanto, vejam às vezes o poder e a simplicidade com que às vezes uma pequenina, digamos, uma pequenina ação no meio digital pode provocar e trazer tantas coisas incríveis, não é? Bem, eu tinha milhares de histórias para contar, temos de partilhas e isso tudo, mas vamos aguardar pelas próximas perguntas. Eu só para acrescentar aqui esta questão do profissional e do pessoal, e efetivamente cada rede social tem a sua forma de estar e o seu grande objetivo. Mas é importante que vocês percebam que cada vez mais essa diferença do pessoal e profissional, do online e offline, deixa de existir. Nós, no fundo, somos uma pessoa, vivemos num mundo e neste mundo, hoje em dia, existem meios, neste caso que estamos aqui a falar, meios digitais que nos permitem estar em contacto com pessoas, com toda a gente e de uma forma, se calhar, muito simples. E como o Pedro muito bem dizia, às vezes aquela pessoa que há meia dúzia de anos atrás era completamente inacessível e tínhamos que passar por 50 mil barreiras, hoje em dia está à distância de um tweet, de um clique, de uma foto. É importante que tenham isso em consciência. E tudo o que publicam e que é partilhado, como também já foi aqui dito, diz aquilo que vocês são. Isto também numa perspectiva de vocês de futuro e a estarem e a irem eventualmente para serem recrutados e irem em entrevistas, façam o vosso trabalho de casa, facilmente conseguem saber com quem é que vão falar. Vejam também a presença dessas pessoas nas redes sociais, o que é que elas falam. E isto, no fundo, tudo se trata de pessoas. E se vocês forem falar com alguém e souberem, por exemplo, que no fim de semana ela até foi jantar e publicou uma foto no Facebook ou no Instagram de um arroz de marisco e que gostava muito, e se vocês até na entrevista focarem nisso, mostra realmente o interesse e de certeza que vão marcar e vai ser de vocês que se vai lembrar e não dos outros 30 candidatos que tiveram lá se calhar antes e que nem sabiam muito bem aquilo que iam. Portanto, aproveitem também o potencial das redes sociais para ouvirem aquilo que é lá publicado e lerem e verem para vosso próprio proveito, não só aquilo que publicam, mas também fazerem o vosso trabalho de casa e verem o que é que as outras pessoas publicam e como muito bem foi dito, nós somos um bocado aquilo que publicamos. Passo a palavra ao público. Havia uma questão? Olá, boa tarde. Antes de mais, obrigada por terem vindo aqui à faculdade. Eu sou a Ana e um bocadinho à boleia desta questão do profissional e do pessoal. Nós, enquanto futuros profissionais, o que eu coloco, ou seja, enquanto colaboradores de uma empresa e seguindo essa empresa como nós seguimos, por exemplo, no Facebook, ao partilharmos ou fazermos share, por exemplo, numa publicação da empresa e se der faísca, entre aspas, no nosso Facebook, como é que nós devemos reagir? Isto é, uma publicação que nós fazemos partilha e são os nossos amigos, por exemplo, que vêm dizer mal da nossa empresa no nosso mural.
nós, enquanto profissionais dessa empresa, como é que devemos de reagir? Devemos remeter isso ao gabinete de marketing? Devemos nós próprios comentar? Ou seja, como é que nós devemos chegar ao ponto de dizer chega, já basta? E uma outra segunda, uma segunda questão é para o Ivo, relativamente ao Pinterest. Eu gostaria de perceber um bocadinho qual é que é o modelo de negócio, isto é. Eu sou bastante sincera, sou muito novata no Pinterest e basicamente uso para publicações ou para fazer likes, neste caso de moda e viagens. Ou seja, eu gostaria um bocadinho de perceber como é que as empresas conseguem utilizar isso da melhor forma e qual é que é o modelo de negócio. Respondendo àquela primeira parte relativamente à publicação da empresa e no nosso perfil, em primeiro lugar, aquilo que deveria acontecer na própria empresa, ter uma política muito clara e muito explícita para todos os colaboradores sobre aquilo que é publicado e sobre como, no fundo, um plano de gestão de crise. Sabemos também nós que infelizmente ainda na maior parte das empresas isso não acontece, portanto temos que gerir com muito bom senso essas situações. Relativamente à primeira parte da questão, relativamente à segunda parte do Pinterest, é uma rede social das mais recentes, que está em grande crescimento e está com bastante potencial neste momento em termos de geração de tráfego. Por exemplo, para os sites gera mais tráfego que o Twitter, YouTube, LinkedIn e Google Plus todos juntos. Só o Facebook é que consegue gerar mais tráfego e tem a parte da publicidade. E é uma rede social muito com o espírito de inspirar as pessoas. Exatamente essa parte que disse das viagens e da moda diz um bocadinho daquilo que da pessoa que é, daquilo que partilha, e vai um bocadinho relativamente à intervenção que eu tive, consegue nós, se calhar, ao vermos a página do Pinterest de uma pessoa, conseguimos saber aquilo que ela gosta, os gostos que tem, as preferências e as motivações. Na parte empresarial, como é óbvio, isso tem um potencial enorme, que as empresas, quanto mais conhecerem as preferências e os gostos dos seus consumidores, dos seus clientes, melhor é, mais informação têm, melhor os podem ajudar, melhor podem solucionar os seus problemas. Eu gostava já agora também de falar um bocadinho de Facebook, de Pinterest. Não percebo do assunto, mas o Ivo percebe muito bem do assunto, do Facebook. Portanto, isso é um tema, aliás, essa questão é transversal a todas as redes sociais, aliás, a toda a área digital. As redes sociais é que tornam o processo mais rápido, não é? A resposta mais correta é aquela que menos quer ouvir, que é depende. Isto é uma resposta que não diz nada. Depende dos casos que teria que se analisar. Por um lado, é como o Ivo diz, normalmente há uma política de comunicação definida em que são estabelecidos limites. Na minha opinião, estes limites devem de permitir qualquer tipo de publicação nas páginas. Porquê? Porque se alguém, por exemplo, isto foi um caso real que aconteceu com uma marca, que tive a oportunidade até de trabalhar com elas, nas redes sociais, eles disseram, olha, foram à nossa página e disseram assim, os vossos produtos não prestam para nada. Este é um comentário típico de uma crítica gratuita que nada diz e de alguém que se calhar está mal disposto e apeteceu dizer. Se calhar nós queríamos a atenção, vamos apagar, porque a pessoa nem disse nada em concreto. E eles não apagaram. Responderam, ok, então pode especificar, por favor, qual foi o problema? É claro que daqui para a frente poderia ser uma conversa sem fim. O normal seria, e ele continuar com aquela conversa a fazer perder tempo. Mas não, ficou por ali. Eles não apagaram. Qual é a vantagem? Quem entra naquela página vê, mesmo a críticas, neste caso é sem fundamento, portanto, alguém que apenas quer dizer mal por dizer, mesmo essas, eles respondem com toda a educação. Imagina aquelas com um fundamento, é a mensagem por trás disto. Portanto, nunca se deve apagar, tirando casos extremos de falta de educação, o limite que se entender, há limites que nós conhecemos bem que não podem estar públicos, e esses aí apaga-se. Para além disso, vocês podem filtrar palavras no Facebook, podem já carregar lá uma série de palavras, que não devem ficar públicas e automaticamente essas publicações ficam filtradas. Depois, deve ser sempre respondido, sempre. Olha, vou-vos dar um exemplo que aconteceu comigo.
Eu não tenho o hábito, aliás, como lembro, nunca o fiz, nunca fui para as redes sociais criticar nenhuma empresa nem ninguém, nunca o faço, porque acho que não é a forma de se fazer. Mas tive uma experiência muito mal com um operador de telecomunicações, mas toda a gente tem, não é um que é melhor que o outro, toda a gente tem experiências. Porquê? Porque são serviços que, enfim, grande escala, mais tarde ou mais cedo falha. E nós sabemos, é como um banco ou qualquer outro, é como a ADP, nós sabemos que é uma questão de tempo até ficarmos sem luz. Dificilmente alguém está há 20 anos e nunca falhar a luz, não é? É uma questão de tempo. Isso acontece. Ou alojamento não é aceito. E o problema é que nós aceitamos isso. Não aceitamos é se lidarem, se não souberem gerir isso bem. Então eu estava muito chateado, estava mesmo chateado, porque, e até me senti enganado. Não tinha a certeza se quem me vendeu o serviço, se me vendeu mal ou se eu percebi mal, já nem queria saber. Eu estava chateado, não tinha o serviço, eu queria o serviço. Ponto final. E telefonei. E explica, olha, não tenho o serviço, primeiro fui ao telefone, que acho que assim deve ser, porque por e-mail ia demorar, de forma mais rápida. E eu disse, olha, mas depois, mesmo no telefone, essa aí é que foi a gota d'água. Havia operadores que diziam que eu tinha razão, outros diziam que não. Eu disse, bem, alguém aqui não está a comunicar bem, eu deduzo que tenha comunicado mal comigo e eu tenho a razão. Mas a questão não é que estava a ter razão, é que estavam aqui a dar voltas. Então eu disse, então vocês não resolvem problemas, pois não? Ele disse, pois não, realmente não podemos, então o que é que eu fiz? Fui à página do Facebook deles e publiquei. Estava chateado, deixei lá mesmo. Mas foi com educação. Deixei dizer que estava chateado e que iam perder um cliente, etc. Passado 20 minutos, eu perante aquilo estava chateado, pensei, o que é que eles vão responder àquilo? E é porque aquilo tinha que ser uma situação resolvida no próprio dia. E responderam com uma educação que eu esqueci a falha, porque geriram tão bem que eu fiquei impressionado. Não é normal, gerem bem. E a pessoa identificou-se, normalmente não acontece, se eu chamo fulana tal, o seu processo foi registado com o número tal, por favor envie-nos mais informações para o e-mail para podermos resolver a sua situação mais depressa possível. Reparem que é uma resposta normalíssima, não é preciso inventar muito. Ou seja, houve alguém que apagou o fogo, às vezes eu pensei, ninguém vai me responder, pensei eu. É preciso alguém, nós sentimos atenção, nós como clientes queremos sentir que alguém está preocupado connosco. O que é que pensamos em grandes operadoras, no meio de milhares de clientes? Eu sou mais um, sou uma gota d'água, se eu deixar de ser clientes para eles é igual ao litro. E é, mesmo, é sempre que é verdade.
E nós ficamos chateados com isso, por não termos um poder de influência como temos, se calhar, num pequeno fornecedor. E pensei, eu não vou responder, quero lá saber. Respondeu como se eu fosse um cliente muito importante. E eu fiquei satisfeito da forma como foi tratado, nem dei seguimento à situação, porque pensei, até geriram bem, entretanto a situação depois resolveu-se de uma outra maneira. Isto para dizer que todos os comentários, todas as críticas merecem resposta. São críticas a outro nível, não sei se a questão era essa. Enfim, mesmo se calhar problemas internos na empresa também podem acontecer. As redes sociais acabam por transparecer problemas. Faz-me lembrar uma questão que me fizeram há talvez há um ano atrás, até foi no Isvoga, estávamos a falar de redes sociais, a perguntar-me, então e se a empresa internamente funcionar mal? Bem, as redes sociais são um catalisador. Tanto pode, de um momento para o outro, o negócio florescer rapidamente e ser fantástico, como pode uma empresa implodir do dia para a noite, literalmente. Vocês conhecem imensos casos, como a Citel e outros, que mesmo grandes organizações podem implodir. E, portanto, uma empresa que está mal, se vai para as redes sociais, vai ficar pior. Não vai ficar melhor, vai amplificar. Portanto, em termos de comunicação, não vai estar alinhado. Quando houver problemas de reclamações de clientes que não estão satisfeitos, vai fervilhar. Portanto, a primeira coisa é, aliás, o digital, juntamente com aquilo que se chama crise, veio precisamente filtrar os melhores, acabam por conseguir, tirando setores específicos, enfim, que não resultam em determinados países, não é? Construção, há países que resultam bem, outros não, isso aí não há muito a fazer. Mas, de uma forma geral, os serviços, as melhores vão conseguir estar em cima. As redes sociais e o digital vêm ajudar a passar esse filtro, porque rapidamente os clientes é que dizem quem são as melhores empresas. Portanto, resumidamente, eu não sei se consegui responder à questão. É uma questão que é difícil responder diretamente, porque depende do caso, obviamente, mas queria passar esta experiência que tive. Ora bem, o que é que eu queria atalhar aqui? Eu percebi que a questão, embora tenha sido aqui dos meus colegas, e a vantagem de estarmos três é para a gente ouvir, relativamente à questão, pronto, eles acabaram por posicioná-la em termos de conteúdo na própria e do incêndio na página corporativa, a questão tinha a ver com o incêndio na página pessoal, não é? Ou seja, aqui o que é que, e o Vasco também falou um bocadinho disso agora mesmo, que é, obviamente que quando nós, e hoje em dia temos muito isso, que as empresas às vezes têm um bom fluxo, ou pelo menos uma boa estratégia de comunicação, acabam por muitas das vezes, e se calhar com alguns problemas internos, acabam por muitas das vezes, cada um dos funcionários, cada um dos colaboradores, acaba por ser um condutor, um catalisador de conteúdo. E muitas das vezes o que é que acontece? Acontece que, ou porque eu estou aqui estou numa reunião a três e vou para o meu Twitter dizer, epá, o Ivo é um chato de meia-noite e o chefe lá voltou outra vez a fazer mais cortes este ano e estou a partilhar uma informação que era confidencial e estou a tirá-la e a jogá-la para... Embora a gente ache... Não, ninguém faz isso todos os dias. Todos os dias vemos episódios desses. Aliás, neste momento... eu penso que foi talvez há um mês, dois meses, Vasco, que houve a revista Visão, dava capa às primeiras ações em tribunal de portugueses que foram despedidos por uma má conduta nas redes sociais. Se recordas o caso do professor que foi expulso de um colégio aqui do norte de Lousada porque tirou uma fotografia que colocou no Facebook em cima dos testes e, portanto, os papás sentiram-se muito indignados e mandaram... E, portanto, o professor foi despedido na segunda-feira, portanto, foi um caso muito mediático, muito mediatizado. E, portanto, isto para dizer o quê? Quando nós partilhamos uma informação no nosso mural e que são informações que podem ser consideradas confidenciais, aí temos que, de facto, aqui podemos... Eu, neste caso aqui, Ana, muitas das vezes, se calhar, a sugestão é, e uma vez que o mural é seu, e, portanto, ter aqui uma atitude de dizer, ok, esta informação que eu estou a partilhar é de algum conteúdo que já está publicado publicamente, portanto, ou seja, já está portanto, naquele que é o organismo que de alguma forma emana para fora da empresa aquela comunicação. Vamos imaginar, a Faculdade de Economia vai lançar uma nova pós-graduação. Existem órgãos dentro da faculdade para fazer passar esse conteúdo para os exteriores. Se eu ouvisse uma coisa destas, evidentemente que se chegasse ao meu Facebook e partilhasse este conteúdo e aquilo gerasse depois ali uma série de comentários negativos, isto podia-me trazer efeitos terríveis. Porquê? Porque a entidade, de alguma forma, dependendo também da parametrização que nós faríamos da presença de Facebook, se algum deste conteúdo fosse público, e muitas das vezes as pessoas não tomam noção que nós podemos colocar fronteiras e barreiras
para aquilo que publicamos no Facebook, mantendo ali para uma esfera mais próxima de, ou mais chegada a um grupo de amigos ou até de família. Agora, Ana, numa circunstância destas, nós estamos depois a ter que responder, já nem é só por causa dos amigos, porque aqui provavelmente o ideal é, em alguns dos casos, cada um vai ser livre de emitir a sua opinião, e quando sentimos que estas questões começam a extravasar o domínio daquilo que nós achávamos que deveria ser a discussão pública no nosso perfil, eventualmente sermos capazes de dizer assim, olha, eu não sou nenhum porta-voz da minha organização, partilhei esta informação que é pública, ok? Porque se ela não for pública, portanto, no outro dia houve um funcionário do LinkedIn que partilhou no seu perfil uma métrica relativamente a número de utilizadores portugueses do LinkedIn. Não havia em lado nenhum essa informação, portanto era uma informação considerada confidencial. E eles são obrigados, LinkedIn, todos os funcionários assinam um termo de honra ou um termo de responsabilidade em que a única informação que é partilhada para o exterior, para as suas páginas ou para outras, deve ser apenas aquela que é, digamos, emitida pelos órgãos competentes. Tudo o que seja, sei lá, eu tenho algumas pessoas com quem eu me relaciono no LinkedIn, que tenho uma enorme empatia e amizade, nenhum deles me partilha, por exemplo, vai haver novidades para breve no LinkedIn, ninguém abre a boca a dizer o que é. Porquê? Uma fuga de informação. Se em algumas empresas já é estratégico que isso aconteça, não é? Aquele telemóvel perdido no bar, na maioria das empresas isto não acontece. E, portanto, eu aqui, Ana, muitas das vezes a resposta que eu dou aqui é, se percebo que isto começa a trazer, digamos, um incêndio de enormes proporções, a Ana, como, digamos, responsável do seu moral, tem que dizer, eu tenho que terminar e pôr termo a esta discussão, porque ela já extravasa, e a Ana dizer, olha, desculpem, mas como responsável por estas discussões não posso... Eu aqui, se calhar, embora o Vasco, na página da empresa, eu também concordo que não se elimine e não se apague o conteúdo, porque até é uma boa forma, embora eu acho que há alguns indicadores que apontam para números enormes de reclamações que são feitas nas páginas do Facebook e que não são atendidas. Eu, pelo menos, que atrasado, vi uma métrica, ouvi um estudo sobre o volume de queixas que muitas das vezes não têm, digamos, comentários, não têm resposta. Agora, neste caso aqui, no seu pessoal em concreto, eu teria esse medo de dizer, eu se calhar devia apagar porque, de repente, espera lá, isto não foi dito oficialmente. Posso estar aqui a criar uma encrenca que alguém depois vai dizer não, eu soube de fonte segura que eles na Faculdade de Economia vão criar a pós-graduação X. Bem, temos aqui um 31 que se calhar, não sei, embora o apagar tem, digamos, aqui muitas das vezes difícil, não é? Portanto, a gente não consegue apagar conteúdo, pelo menos no caso do Facebook, o direito ao esquecimento é assim uma coisa muito, muito particular, mas portanto eu teria se calhar esse tipo de cuidado e se calhar até ponderaria eventualmente a eliminação, que não vai dar rigorosamente nada, não é? Porque provavelmente eu já partilhei a postagem da Ana, mais alguém partilhou e de repente uma coisinha que quase sem sentido, de repente teve um efeito inacreditável, não é? De partilha, pronto. Porque normalmente para este tipo de coisas o assunto viraliza com muito mais facilidade do que se eu fosse dizer bem de alguma coisa, não é? Já que estávamos a falar em discussões, por exemplo, páginas anti-Benfica, páginas referentes à religião, a partidos, devemos colocar like, devemos abster-nos desse tipo de assuntos? Que postura devemos assumir? Isso cabe a cada um. Acho que, portanto, é o utilizador que se torna fã. São páginas polémicas, a pessoa ao tornar-se fã está a tornar público que simpatiza com essa causa e portanto tem que ter consciência disso, não é? Se eu sou anti-Benfica, ok, vou-me tornar anti-Benfica, por acaso não ligo a futebol, portanto estou à vontade para dizer isto. Se eu sou mesmo anti-Benfica, só sou do Porto e não os posso ver, eu tornar-me fã só vai tornar aquilo que eu sou mais autêntico, portanto não vejo problema nisso, há pessoas que não vão gostar disso. Se for uma entrevista de um benfiquista, de uma empresa, esse cara não vai gostar disso, portanto é claro que é politicamente mais correto nós abstermos tudo aquilo que é polémico, mas isso é uma opção de cada um que terá que arcar com as consequências. Estava só a
estava só relativamente a esta questão dos grupos. Evidentemente que quando, às vezes no currículo, acabamos por fazer menções e referências que as nossas literaturas, ou a nossa, não, eu gosto de música jazz, mas depois estou fã do Anselmo Ralph ou outro qualquer, não é? Não, da tuna da faculdade acho que sim, não é? Da tuna da faculdade acho que a malta pode ser fã. Por acaso, não sei se vocês estão mais ou menos lembrados, talvez aqui há 3, 4 anos atrás houve uma febre gigante de grupos aqui em Portugal, não se lembram? Aquele do... E eu fui aquele indivíduo que viu Benfica a levar 5-0 do Estádio do Dragão. Eu sou o grupo dos indivíduos que gostam das bimbis cor-de-rosas. O grupo, eu acho que essa tara acabou já por... Hoje em dia já não vemos muito isso, não é? Mas houve aí uma fase em que era a ver quem é que criava os títulos de grupos mais apelativos, não é? Eu fui o indivíduo que vi, pronto, ainda agora recentemente com o Cristiano Ronaldo. Epá, é óbvio que há grupos que só valem pelo título, não é? E a gente acha despiada e clica, não é? Portanto, é aquele... Agora, na verdade, muitas das vezes esse registro de ligações pode... Enfim, embora não acho que... Agora, quando elas, obviamente, se calhar são muitos desses cliques que nós vamos fazer. Eu não sei, em média, Vasco, se há estudos, quantos grupos é que as pessoas normalmente se associam. Haverá, assim, algum tipo de métrica que, ao nível do Facebook, tens ideia, não? Em relação aos grupos, eu acho que o interessante, nomeadamente quando são grupos abertos, que foi o exemplo daqueles que eu apresentei, o interessante é nós aderirmos àqueles que fazem sentido na nossa esfera pessoal e profissional, para que as pessoas nos conheçam melhor. Estar a aderir a grupos sem grande interesse ou que vão, ou se calhar não correspondem a um perfil profissional, neste caso, que é o sentido que estamos a falar, como eu estava a dizer, portanto, os grupos, muitos dos grupos, depende dos grupos que são, consegue saber quais são os grupos que fazemos parte. E, portanto, mais uma razão para vocês ou aderirem ou criarem grupos que são interessantes e criar ali discussões com bom nível, que é o que interessa. E que, aliás, por exemplo, a questão dos grupos. Existem, se calhar, destes grupos que apresentei, existem mais grupos. Mas, se calhar, podem ter a dinâmica que vocês querem. Então, podem imprimir a própria, criar um grupo, imprimir a dinâmica que querem. Tem essa vantagem. Portanto, o facto de haver um grupo já no Maia não significa que vocês possam criar outro. E ter ali um outro tipo de dinâmica, são vocês que controlam. Até porque a maioria dos grupos, de uma forma geral, está meio morto. Portanto, não tem grande dinâmica. Só para acrescentar, a Bárbara estava a falar também, mais até nas páginas, não é, que são criadas quando há assim algo mais polémico. E no fundo há aqui três temas, que é a religião, o futebol e a política, que são sempre bastante quentes e acesos. Os sexos. Sim. Mas aí, e como foi dito, cabe-vos a vocês saber aquela voz que vocês querem transmitir, se são realmente acérrimos algum clube e que querem transmitir isso à viva voz e para todo o mundo, façam-no consciente também das próprias consequências positivas e negativas, e às vezes, se calhar, em termos de polémicas, são sempre mais negativas do que as positivas. Agora, que podem e devem manifestar a vossa opinião, não só em termos, pronto, não só em assuntos polémicos, mas em assuntos sem ser polémicos, acho que podem e devem manifestar a vossa opinião, que demonstra um bocadinho aquilo que vocês são, e cada vez mais é importante isto. No fundo, o mundo é uma relação de pessoas, quer seja via internet, quer seja pessoalmente, são pessoas que nós nos devemos relacionar, e são pessoas com quem tivermos mais afinidades conseguimos um melhor relacionamento. Assuntos polémicos, a minha opinião é que devem evitar, e evitar, porque só pode, na maior parte das vezes, só vos traz coisas negativas, mais coisas negativas do que positivas. Desculpa, eu tenho que dizer isto. Estou-me a lembrar da religião da informática, que há a Apple e o Android, não é? Eu estava aqui a ver o iPad Mini e lembrei-me, aqui há tempos, eu estou à vontade porque uso os dois sistemas operativos e acho que cada um tem os seus pontos fortes, e nenhum é melhor que o outro, na minha opinião. E se vocês forem uma pessoa que só usa Android e dizer que a Apple é melhor, ele atira-se ao ar e defende como fosse uma religião. O inverso também é verdade. Portanto, até nessas áreas, se calhar, convém ter algum cuidado. O melhor é nunca entrar em discussões. Aliás, esta é uma recomendação para tudo, não é? Entrar em discussões nunca nos leva a lado nenhum.
se virmos que outra pessoa não está receptiva a conversar a sério sobre o assunto. Agora, afastando um bocado o Facebook, nós no LinkedIn podemos utilizar palavras cadastradas. Até que ponto é que isso... Utilizar palavras cadastradas, que já aparecem no sistema mesmo. Até que ponto é que isso aumenta a probabilidade de alguém nos procurar e recrutar? Cadastrada, meu Deus! Não, ora bem, aquilo que normalmente o LinkedIn tem, em algumas áreas, é... Estamos a falar das habilidades e competências. Pronto, eles normalmente têm-nas, de facto, identificadas e elas apenas servem para que aquilo que eu presumo de grande tendência para 2014, que o LinkedIn venha a trazer aqui alguns rankings muito específicos para o mercado recrutador, que é, por exemplo, qual é o economista com mais recomendações em Portugal ou aqui no Porto, na cidade do Porto. O LinkedIn já tem essa informação, não é? Portanto, essas palavras cadastradas eu acho que estão associadas a isso. Obviamente que isso é uma pequenina pontinha nesse imenso oceano profissional. Nós, obviamente, que hoje em dia, cada um de vocês, tem que, e para garantir aquilo que estávamos a falar, ou que estava a colocar na questão, para garantirmos aqui um bom nível de visibilidade, são importantes termos o quê? Primeiro, uma boa fotografia. Retirem aquela fotografia de com a vossa carinha de 15 anos ou com o braço cortado do casamento ou do batizado do afilhado, portanto, ou trajados portanto, antes de irem para a semana académica. Portanto, essas fotografias, hoje em dia temos tantos gadgets que nos conseguem tirar aqui algumas fotografias e temos aqui uma máquina a disparar, portanto, se alguém precisar de algumas fotografias, estou em crer que aproveitem esses momentos. Portanto, não descuidem a boa imagem que vocês devem ter ali e eu acho que pode e deve ser, de facto, uma imagem diferente daquela imagem que provavelmente vocês colocam noutras redes. Depois, a vossa presença em termos do vosso perfil deve ter... Não se esqueçam uma coisa, estamos a falar em 260 milhões de utilizadores profissionais aqui nesta rede. Hoje, antes de vir para aqui, estavam 300 mil ofertas de emprego. 300 mil. Destas, era um universo que provavelmente ultrapassava as 50 mil só de estágios a nível mundial. Sim, vocês estão a 2 cliques de distância de se candidatarem a uma vaga qualquer no mundo inteiro. 2 cliques. E podem fazer uma candidatura à Google ou uma outra empresa. Aliás, o Facebook hoje estava no LinkedIn com 724 ofertas de emprego disponíveis e abertas. Ok? Portanto, a Google e a Microsoft são outras entidades muito utilizadoras também. Estes 300 mil que eu falei são apenas 10% das vagas que lá estão no LinkedIn. São 10%. Eu acredito que rolem mensalmente cerca de 3 milhões de ofertas de emprego. É um número inacreditável. Ok? Número esse que vocês podem consultar a qualquer hora do dia. Ok? Não estão à espera do fim de semana para o caderno do Expresso. Grande parte das nossas empresas portuguesas, pelo menos algumas das grandes e as multinacionais, já utilizam aquilo em primeira instância, já, portanto, abdicaram claramente do jornal para isso. Portanto, estava eu a dizer que o que é que, quando nós nos candidatamos, levamos a essas pessoas o nosso perfil de LinkedIn, que tem a nossa fotografia, o nosso nome, as nossas áreas de competência, as nossas experiências profissionais. O nosso perfil tem hoje, e o perfil LinkedIn tem hoje, inúmeros elementos que, de certa maneira, podem e devem mostrar aquilo que de bem vocês já fizeram. Ó Pedro, mas nós ainda estamos a acabar o curso. Ok. Temos neste momento muitas áreas ali. Este ano foi a abertura das páginas universitárias no LinkedIn, portanto, uma novidade também que as universidades ainda estão a dormir, pronto, com toda a... Ainda há, neste momento, 25 mil universidades registadas no LinkedIn, portanto, ainda há um universo muito, muito, digamos, ainda para explorar nas páginas universitárias. E tem, de facto, ali uma linha. Reparem que qualquer empresa no mundo que queira recrutar um estagiário ou um estudante à procura do primeiro emprego paga 0 euros. E acreditem que o LinkedIn cobra-se muito, muito, sobre tudo e mais alguma coisa, aliás. É disso que eles vivem. De contas avançadas, de vagas que são colocadas lá. Uma vaga no LinkedIn custa 130 euros por 30 dias de publicação. 130, ok?
As contas avançadas são coisas, algumas delas, para custar 2.500 a 3.000 dólares mês. As contas mais avançadas, estamos a falar das contas para os recrutadores, ok? Claro que também tem contas de 10, 15 euros. 10, 15, 20 euros por mês. Há, de facto, aqui um horizonte que ainda representa uma fatia menor daquela que é, neste caso, a utilização massiva do LinkedIn, que é por utilizadores de conta gratuita. Eu utilizei sempre contas gratuitas e não é por isso que deixei de perder oportunidades. Portanto, construam essa presença aí, percebam todo o potencial. As empresas estão ali à procura, muitas das vezes, de trainees. Muitos dos programas de trainees que tenho visto worldwide estão lá anunciados, estão lá. As universidades têm grupos de alumni muito grandes, onde a interação e a partilha. Os grupos no LinkedIn não são muito idênticos aos grupos no Facebook, há menos interatividade. Às vezes os grupos acabam por não ter as características e as qualidades que o grupo do Facebook tem, aquele dinamismo que ele pode provocar quase que em tempo real. No entanto, são de facto outras as linhas de... E muitas das presenças nos grupos que vocês têm, é lá que estão os recrutadores, porque hoje aquela versão romântica que se calhar durante vários anos aqui a Faculdade de Economia tinha, que era, epá, vem a feira de emprego, vão estar aí os recrutadores todos à vossa espera. Isto já é passado. Os recrutadores hoje estão no LinkedIn à espera que vocês atualizem lá a dizer que acabaram o curso, porque eles apanham-vos a essa hora, ok? Portanto, estão ali e hoje em dia eles recrutam ativamente cada vez mais. Ou seja, hoje em dia para muitas áreas, e a vossa se calhar daqui de economia e gestão, grande parte dos recrutadores, para perfis como os vossos, estes perfis não estão, as vagas não estão anunciadas. São vagas que não aparecem lá, mas todos os dias estes recrutadores andam atrás de profissionais como vocês. E muitos deles, aliás, dos últimos dados que recolhi junto deste grupo, fazem centenas e centenas de pesquisas todos os dias à procura do candidato certo. Eu quero alguém que estudou na Faculdade de Economia e que fez um mestrado e que tem 2 anos de experiência e que tem esta skill, esta competência. O LinkedIn responde-me a isto com 10 resultados, 20 mil resultados. O LinkedIn, se eu colocar agora economista ou economia, ele dá-me todos os economistas que estão no LinkedIn da cidade do Porto e que tenham estudado na Faculdade de Economia e que tenham passado pela EFASEC e que tenham... Tudo isto aparece lá. Tudo isto está, digamos, aqui tão próximo e tão perto de qualquer um de nós. Portanto, percebam exatamente essa grande preocupação de terem um perfil completo. Não coloquem o perfil, coloquem no perfil público um contacto de e-mail, porque o recrutador, quando bate à porta do vosso perfil, vê a vossa cara, vê a vossa informação, mas muitas das vezes tem que fazer um contacto, tem que pedir uma conexão para ter o vosso contacto. Se vocês estão à procura de emprego, coloquem essa informação logo disponível. Pode fazer a diferença. Pedro, já deixei de recrutar um profissional porque não consegui aceder ao contacto dele em tempo útil. Precisava de contratar o indivíduo esta semana, o fulano não respondeu ao meu convite, que ficou preso ali, e o indivíduo, passado uns meses, é que disse, quase a hiperventilar, tinha aqui uma mensagem de um recrutador e eu não respondi a tempo e horas, perdi aquela oportunidade, ok? Portanto, todos os dias temos isto aqui, todos os dias temos isto. E, portanto, não se descuidem dessa presença, alimentem-na. Ok, eu acredito que 10% das pessoas façam 90% do ruído no LinkedIn. A rede tem 17 minutos de utilização mensal. Quase nada. Né? O LinkedIn tem, o Facebook tem isso até às 9 da manhã. O Facebook tem 17 minutos até às 9 da manhã, se o indivíduo acordou às 8, não é? Portanto, ok? No LinkedIn são 17 minutos em média por mês. Pá, é um valor quase ridículo, não é? Porquê? As pessoas utilizam isso para propósitos muito específicos. Não vão lá para curtir a fotografia da cantiga, da última música da Tuna Académica. Ali vai-se falar única e exclusivamente de conteúdo hardcore, puro e duro, ok? Portanto, percebam exatamente essas... Agora, é ali que todos os professores que vocês hoje fazem parte dos vossos manuais de apoio,
dos vossos textbooks que o professor de economia da cadeira X disse: epá, estudem lá por este livro. O autor desse livro está no LinkedIn e está a 2 cliques de distância. Deu em lugar de fazer a pergunta ao professor, quero tirar a dúvida com o autor, o Samuelson ou outro indivíduo qualquer que faz parte do vosso imaginário. Estão lá todos. E, em alguns dos casos, a malta, eles até respondem, não é? Pá, a gente, não, ele não vai aceitar o meu convite de conexão. Eu sou ainda um mero estagiário ou um mero estudante. Pá, não subestimem às vezes essas vossas qualidades de... As vossas colegas também convidaram 2, 3 indivíduos que têm 500 mil e uma coisas para fazer, não é? Pá, nada como tentar, não é? O não está garantido. O não está garantido, não é? E às vezes, cuidem muito dessa presença. E outra coisa muito importante, cuidem bem da vossa etiqueta digital. Pá, não preciso de vos dar nenhuma lição, nem sou a Paula Bobon, nem nada, mas epá, uma boa etiqueta digital é fundamental. Pá, saberem falar e saberem estar nesse meio, e o saber falar começa no e-mail que troco com essa pessoa, no convite que lhe faço. O convite do LinkedIn não é igual ao convite do Facebook, nem o Facebook deveria ser assim quando é tratado para questões profissionais. Eu não faço um convite para o LinkedIn onde lhe envio um convite padrão que nem sequer 5 segundos tive para lhe escrever: olha, hoje estive a ouvir a sua palestra, Dr. Vasco Marques, estive a ouvir a sua palestra na Faculdade de Economia, gostaria de o convidar para a minha rede. Ele provavelmente vai aceitar, mas se alguém que se calhar nem sequer fotografia tem, o convidou, ou ao Ivo, e nada lhe disse, provavelmente o Ivo vai dizer: epá, não teve 5 segundos para me explicar qual o propósito. E aqui os propósitos podem ser os mais variados, ok? Portanto, não sintam que esses planos, que essas pessoas, que essas individualidades são assim tão esquisitos na hora de aceitar convites. Agora, tudo vai desta tal boa educação digital. Como é que eu escrevi o e-mail? Como é que eu redigi essa mensagem? Não preciso que esse e-mail apareça lá a dizer: excelentíssimo senhor professor, doutor, engenheiro, mestre, quiçá com mais outras comendas, Ivo Madaleno. Gostaria desta forma de lhe passar este... Epá, hoje em dia, esta formalidade, para nós, hoje em dia estamos habituados, e é óbvio que acho que Vasco, nós todos ficamos hoje contentes por ter visto aqui a palavra doutor aqui à frente, mas vou-vos dizer que este ano já estive em 85... Eu vou abrir um consultório. Exatamente. Vamos abrir um consultório, os três. Os três carecas, não, ele não é careca, portanto. Mas a verdade é que em 85 eventos que fiz este ano, 85, foi a segunda vez que me chamaram doutor. Porquê? Porque a realidade hoje em dia, provavelmente se calhar fui eu que deturpei, não sei, é o que nós tínhamos. Hoje em dia a forma coloquial com que muitas das vezes nós abordamos perde um bocadinho o sentido. Quer dizer, hoje em dia eu falo ao Vasco, eu hoje em dia troco mensagens com um jovem de 17 anos, como troco com o senhor professor doutor excelência, iminência parda do reino das bananas, mas todos com a mesma educação, quer dizer, e não preciso ter títulos à frente para agora me reverenciar. Dr. Daniel Pink, please, eu troquei com ele tweets, ou seja, eu só mandava mensagens... Posso só interromper 40, o Pedro? Desculpa. Dá, força, amigo. Peço desculpa. Estás desculpa. Recebemos aqui uma informação de alguém que nos está a assistir em casa, não é? E que diz que, perdoem, mas tinha de partilhar esta informação. Acabo de receber uma chamada de uma oportunidade de emprego derivada de uma pesquisa no LinkedIn. Bom... Tá. Que bom. Olha, não sei quem é, mas manda-lhes o nosso abraço. A gente manda-lhe o nosso abraço, tá? Não, estas oportunidades acontecem todos os dias e, portanto, mais frequentes que aquilo que vocês imaginam. Vá, já chega, já monopolizei muito. Quanto não vale estar a assistir este evento online, foi por isso que recebeu a chamada, não é? Então, de finalizar, até que ponto é que as empresas, efetivamente, hoje em dia, valorizam alguém com uma forte pegada digital? Assim, eu acho que é, hoje em dia, já não há forma de escaparmos a isso. Quer seja o Facebook, quer seja o LinkedIn, hoje, quer seja daqui a 3 ou 4 anos, outra rede qualquer que possa surgir, mas hoje em dia, e nestes últimos anos, nomeadamente com o aparecimento da internet, o mundo mudou completamente.
E com as redes sociais nós conseguimos mostrar de uma forma excepcional aquilo que nós somos e aquilo que nós muito bem queremos. E como muito bem aqui o Pedro disse, estamos à distância de um ou dois cliques, de um ou dois tweets, de um comentário, de chegar, se calhar, àquela pessoa que vai mudar a nossa vida de um dia para o outro, àquele recrutador que nós queremos atingir, ou aquela pessoa que há uns anos atrás nem fazíamos a mínima ideia quem é que ela era. Portanto, os recrutadores cada vez mais têm atenção a isso e cada vez mais esta nossa presença é fundamental para as nossas vidas profissionais, pessoais, é muito importante. Olha, eu acho que isso é fundamental. Quem não tiver uma pegada digital, nem que seja o número, nem que seja o 35, pegada digital, mas pelo menos uma pegada digital, isso constrói-se. Portanto, já vimos inúmeras formas de fazer sem terem que investir dinheiro, só investir o vosso conhecimento e a vossa criatividade e portanto, as vossas competências, devem fazer nas várias redes sociais, aportando naquelas que fazem mais sentido e aquelas obrigatórias, como LinkedIn, Facebook e etc. Mas é muito importante. Lembro rapidamente dois casos, só para vocês verem como é importante. Um foi muito recente, recebi um e-mail, não sabia quem era a pessoa, a pedir-me uma reunião de Skype. Normalmente pergunto o assunto, porque isto está na moda pedir reuniões para tudo e mais alguma coisa, e às vezes são assuntos, enfim, que não justifica. Então pedi para especificarem, de um lado explicou, portanto, qual era o contexto, é um português, está em Moçambique já há muitos anos, e está ligado também aqui ao ISCTE, e vai abrir lá uma escola de negócios, uma business school. E convidou-me, portanto, fez um Skype para convidar para lá, dar lá algumas disciplinas. E eu perguntei, mas eu não conhecia a pessoa lá nenhum, mas desculpe, mas conhece-me? Ou seja, primeiro, como é que sabe que eu tenho competências para isso? Segundo, como é que me descobriu? Ele disse, eu ando sempre na internet a pesquisar. Portanto, e eu não sabia, portanto, é para verem, aquela questão de partilharmos as redes sociais. Ele se calhar até é meu amigo no Facebook ou fã da página, não faço ideia. Mas às vezes as pessoas estão-nos a acompanhar meses, portanto, ele já anda desde o ano passado a trabalhar no projeto, a abrir a escola, portanto, que era há um ano que anda a acompanhar, e só agora é que deu sinal de vida. Portanto, vocês não desanimem se tiverem a trabalhar na vossa pegada digital para ficar com 44 e vão surgir resultados, porque mais tarde ou mais cedo vão surgir e parece que veio do nada, caiu do céu. Não, vocês trabalharam para isso. Eu estou-me a lembrar de um outro caso, foi pelo YouTube, foi por uma senhora, penso que era de Macedo Cavaleiros, portanto, era de longe, perguntei se tinha vindo a algum evento ou formação, e ela disse não, e foi ao YouTube, lá tenho centenas de vídeos, vi um vídeo, gostei muito e por isso fez a aquisição, um curso master, um curso de avançado de marketing digital, portanto, quem o faz tem que conhecer a pessoa, e fez diretamente porque viu um vídeo e gostou. Portanto, e certeza que vocês têm casos para contar de como o vosso rastro digital, o vosso percurso digital tem um impacto muito grande. E como fica lá para sempre, ou durante muito tempo, vão colher resultados positivos em função daquilo que fizerem. Eu, relativamente aqui a estas, atalhava o quê? Olha, eu este último, faz agora um ano, coloquei o meu pé do outro lado do Atlântico, no Brasil, e veio justamente este tipo de trabalho que nós vamos fazendo aqui. Desde essa altura acabei por ir mais de duas ou três vezes a São Paulo, Rio, Curitiba, claramente focado e claramente por todo este trabalho que nós fazemos. Quer dizer, o Vasco estava a dizer, muitas das vezes estes vídeos a que nós acabamos por ter comportamentos, pessoas que estavam na internet. No outro dia, uma senhora que tinha visto provavelmente em alguma pesquisa, uma ação de formação que eu tinha feito em fevereiro de 2012. Veio picada. O senhor ainda faz eventos destes? Quer dizer, veio de uma forma quase que inesperada. Todos os dias temos estas coisas, exatamente, mas nós, quer eu, quer o Vasco, quer o Ivo, somos três personagens que somos muito suspeitas no que a pegada digital diz respeito. Estava a comentar com o Vasco que, obviamente, estas áreas da economia e gestão faz com que, muitas das vezes, digo eu, a vossa pegada digital esteja agora também aqui, tenha que tomar aqui alguma leitura sobre em que áreas é que vocês estão. Se em algumas áreas eu acredito que, se calhar, a vossa excessiva pegada digital vos pode ser negativa, não é? Estas áreas hoje, de facto, são áreas muito abrangentes e que vos permitem aqui, qualquer um de vocês aqui, seja na área da economia ou de gestão, possa, de facto, ter aqui uma atuação em vários mercados, em vários domínios, que, obviamente, coloquem-vos numa situação de mais high profile, ou seja, de mais
de mais visibilidade no meio digital. Aliás, não é à toa que nos últimos tempos, e vocês certamente aqui estão próximos da cena startupeira, não é? A cena empreendedora neste momento, portanto há muito movimento de empreendedores, de startups, e obviamente que nesses muitas das vezes os economistas e os gestores têm e adquirem um high profile, porque foram, lá está, como este jovenzinho que o Vasco acabou de mostrar neste vídeo, passam a ter obviamente aqui uma visibilidade maior. Mas noutras áreas obviamente que essa pegada se calhar tem que ser uma pegada 35 e às vezes uma pegada muito cirúrgica para perceber que provavelmente eu utilizo... Outro dia estava a preparar a pegada digital e, portanto, estava a ajustar um sapatinho 34 para uma advogada. Os advogados são muito melindrosos, muito melindrosos. Então estávamos a calçar o sapatinho 34. Bom, a jovem queria sair de Viana do Castelo e passar para a cidade de Lisboa. E estava a querer, ela diz, eu praticamente não existo no mundo digital. E isso, obviamente, nos dias de hoje não é assim muito fácil, não é? Mas pronto, a jovem não tinha presença no Facebook, teve de confidenciar isto de uma forma muito envergonhada e sozinha, quase em jeito de confesso, e portanto a jovenzinha queria criar a sua pegadinha digital pequenina, porque era advogada e que, portanto, como os advogados têm aqui uma série de orientações, advogados, técnicos oficiais de contas, têm aqui uns melindres. Aquela dos técnicos oficiais de contas não poderem ter página na internet é uma das daquelas muito giras, e isto já ficou gravado e tudo, não é? Mas pronto, a gente partilha estas coisas. Então a jovenzinha, portanto, ajustamos ali uma pegada digital 34. A jovenzinha teve 3 horas de utilização de LinkedIn. Nunca tinha tido, colocou o seu perfil e aquelas 3 horas foram ouro para a menina. Porque ela calçou o sapatito, acedeu a 2 vagas de emprego que eu cliquei a dizer assim, olha, para te candidatares é só preciso clicares aqui. Bom, desses 2 cliques, um deles revelou ser aquele que é atualmente a sua atividade atual. Diretora de um grande, diretora financeira, portanto, ou melhor, desculpa, diretora do gabinete jurídico de uma grande multinacional em Lisboa, não é? Portanto, e ela teve 3 horas de utilização LinkedIn. Um pesito, eu até diria, 34, eu até diria mais pequeno, mas de facto, qual princesa qualquer, não descobriu um príncipe, mas eu acho que foi parecido, não é? Foi parecido. Infelizmente, nós temos o tempo muito limitado. É com enorme gosto que damos por terminado o 2º Fórum ExUp 2013-2014. Agradeço a todos a vossa presença, assim como ao Vasco, ao Pedro e ao Ivo. Até à próxima.